Vou fechar aqui a bolsa, vou arrematar. Vou vir aqui a bolsa. E vou fechar com o ponto baixo. Vou pegar aqui. E junto essa parte aqui com a de cá. Agora eu vou trabalhar ponto baixo sobre ponto baixo. Já costurei o fundo da bolsa, vou virar. Agora, com auxílio da agulha, eu vou costurar a florzinha. Agora eu vou costurar a florzinha. Aqui coloquei, agora eu vou fazer as alcinhas da bolsa. Para a alça, eu irei fazer 40 correntinhas. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17.
18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40. 40. Gente, perdão. Corrigindo, são 70 correntinhas para fazer a alça. Aqui, 70. 70 aqui, eu fiz 70 correntinhas e agora eu tô fazendo ponto alto sobre ponto alto. Eu vou trabalhar ponto alto sobre ponto alto.